Isso aqui é só para você ter ideia aí. Nunca confiar demais no inquilino. Esse meu inquilino aqui, ele acabou aprontando comigo. Ele botou um gato. Ele foi embora e deixou a casa aqui com um gato. E agora, se eu não vejo aqui, eu tava lascado. Eu ia pegar uma multa desgramada, ó. Eu vou chamar o pessoal da companhia de energia. Ele botou um desvio, tá vendo, ó? O cabo é inteligente, cara. Aqui ele tem uma redução de energia aqui mais ou menos aqui de uns 80%. E isso aqui é uma fraude enorme. Isso dá cadeia. Eu vou ter que chamar a polícia e chamar o pessoal da companhia de energia para tirar isso aqui.